tempo se leva para fazer uma coxa como essa? Ai, eu não sei precisar, porque isto foi sempre aos bocadinhos. E é assim, isto foi começado pelas nossas idosas e depois é que acabei. Mas tem aqui muito trabalho de senhoras já com a sua idade. Isto é do Centro de Convívio de Santa Bárbara. Ou seja, isso ali é uma coxa que foi feita a muitas mãos. Sim, sim. Mas penso que não deve ter demorado menos que 6 meses, se calhar? Sim. Para aí. Isto são tudo quadrinhos de tecido e é tudo. Isto primeiro é colocado num pano e depois é alinhavado. E depois é que é cozido tudo à mão, com aquele ponto que chamamos serviço louco. Do artesanato não se dá o valor que o trabalho dá. Ser realmente boa, tem que ter as tascas, e é por isso mesmo que nós viemos aqui conferir. Mas parece que essas pessoas não são aqui de Santa Bárbara. O senhor é de onde? São Mateus. De São Mateus. E veio aqui conferir comer uma bifanazita. Exatamente. Não é? E sim, essas festas estão boas? Estão. Então? É freguesia grande, tudo na boa, a gente tem aqui douradas, tem tudo. Tudo ok. Estou achando que isso já está um pouco mais avançado hoje, não? Hoje. Isso é tradição, isso é tradição, é douradas, é festas, é um atrás da outra. É isso mesmo, a época de estar feliz. E o senhor, já experimentou aqui uma bifana ou o que mais? Sim, já comi a bifana, muito boa, agora estou bem com a cervejinha. Muito bem. Excelente, e tá já bom? Fiquei sabendo que essa cervejinha aí é para fazer um brinde. Que brinde que é? É um brinde à saúde, é que as nossas festas torna-se o que eram antigamente, que esses anos com a pandemia foi tudo muito restrito, mas estamos aqui todos a brindar muito bem, à saúde. Muito bem, mas nós não tínhamos combinado que esse brinde era a Santa Bárbara? Ei, senhora, eu podia brindar a Santa Bárbara, mas eu sou muito fiel à minha freguesia, assim que repenas. Ah, então as duas. Não, senhora, assim que repenas, sou muito fiel. Tem uma costola de Santa Bárbara, sim senhora, acredito, mas gosto muito das minhas 5 ribeiras. Excelente. Então é isso mesmo. Brinde às 5 ribeiras em Santa Bárbara. Até já! O desfile infantil está prestes a começar, mas eu encontrei aqui uma família que veio primeiro comer aqui na tasca para depois ir descobrir tudo que vai acontecer lá no desfile. Então, senhor, como é que chama? Délio Dias. Délio. E tem a esposa que é a? Letícia. Letícia, que trouxe uma filhota. Como é que você chama? Sofia. Sofia, que trouxe uma amiga que é a? Érica. Érica. Então, nós temos aqui 4 pessoas. Que bem, quando eu cheguei aqui na mesa, estavam começando a comer. E isso foi rápido? Significa que está boa? Sim, a comida está muito boa, também era para não ser apanhada a comer na fumaça. A comida aqui é boa, isso é a tasca que pertence aos mordomos, à organização da festa, e nós também viemos cá para contribuir na ajuda da festa. Já contribuímos, mas é sempre mais uma ajuda que fazemos. A comida é bem confeccionada e é sempre uma alegria poder participar. E você, depois de 2 anos sem ter esse formato de festa, o que, que vocês andam a sentir? Tem sido agradável sair, vir para cá, encontrar as pessoas, desfiles? Sim, claro, é sempre agradável o convívio com as pessoas, a festa em si, estávamos a precisar disso, está a ser muito bom. Eu participei no desfile de abertura no sábado e fui vestida de indiana a segurar a faixa de abertura. E olha que eu encontro aqui de novo, Matilde e Beatriz. Matilde, como é que é isso? É festa? De manhã e de noite. Manhã e de noite. E você já foi ali nos brinquedos, Beatriz? Agora eu já fui aqui. Eu não fui mais nos outros brinquedos, que já estão já ainda tem que fazer o outro pula-pula, que já tem ele feito. Depois vai arrumar e depois vai fazer o outro. Ah, muito bem. E você já está aqui comendo pipoquinha com a sua irmã para aproveitar a festa, é isso mesmo? Aham.
agora então é só esperar o desfile, não é isso? É. Sim. É desfile dos trolls. Então me parece que vai ser mesmo muito Sim. bom, não? Cara, já vem o Thor, quando acabar, tá fechado aqui, olha, quando vem o Thor, é que arrumem o pula-pula. Muito bem. E você, Matilde, você já foi no pula-pula? Já. E gostou? Teve medo? Como é que foi? Gostei. Termina mais uma noite de festas aqui na freguesia de Santa Bárbara, com o desfile das crianças. E é assim o que nós dizemos? Que Santa Bárbara!